Pintou pesquisa nova na área, rapaziada! E não é uma, não. São duas: Genial Quest e Poder Data, ambas divulgadas hoje, ambas quentinhas, tal qual um pão saindo do forno. Pãozinho que vai ficar mais caro, graças ao seu Putin, graças ao trigo. Mas esse assunto por outra pauta. Quer saber o que os números disseram? Quer entender a análise dessas duas pesquisas? Cola aqui comigo. Fala aí, rapaziada! Tudo beleza? Bora gravar o vídeo de hoje, quarta-feira, dia 16 de março de 2022. Começo pedindo para que você inscreva-se aqui no canal. Vai lá, meu filho, inscreva-se. Vai lá, minha filha, clique no sininho, ative as notificações. É desse jeito que o YouTube te avisa quando pinta vídeo novo por aqui e pinta muito vídeo novo por aqui. Então, inscrição feita, notificação ativada, bora começar que os números são bem interessantes. Tem nuances e tem questões que permanecem. Eu já venho falando há um bom tempo que as opiniões, o conceito que o eleitorado brasileiro tem acerca de Lula e Bolsonaro estão hiperconsolidados. Tudo o que se podia falar de mal, convencer as pessoas de Lula e de Bolsonaro já foi dito. Por isso que a gente vê um cenário tão difícil para a consolidação dos demais nomes para os ditos nomes de terceira via. Veja você, hoje nós tivemos aí a divulgação de duas pesquisas que é interessante comparar, porque são metodologias distintas. Eu sempre falo que é um risco muito grande você comparar a pesquisa de um instituto com de outro instituto. Por quê? Partindo do pressuposto, dando um passo atrás e reconhecendo que você considera ambos, ambos levantamentos idôneos e honestos perante os fatos. A metodologia, mesmo em se tratando de levantamentos, pesquisas honestas, intelectualmente honestas, a metodologia divergente naturalmente resulta em números divergentes. É bastante óbvio, né? Nesse sentido, os dois institutos têm metodologias distintas, metodologias distintas, que é muito bom a gente aqui pegar para comparar outro trem que eu venho falando há muito tempo para vocês também. A diferença dos números de quando uma pesquisa é presencial e de quando a pesquisa é telefônica. Isso vai ficando claro, entendeu? Cada nova pesquisa que se coloca essa, esse dado ele fica mais claro, fica mais evidente e vai sendo comprovado porque quando a coisa vai se repetindo, você vai vendo que faz um sentido, né A primeira coisa, eu quero destacar os votos em Lula e em bolsonaro. Primeiro vamos colocar o, o, o cenário né, os cenários da genial Quest aqui de primeiro turno. Os de segundo turno, depois eu vou colocar os de primeiro e segundo turno da Poder Data, que é divulgado pelo site Poder 360. Depois eu quero entrar no ponto principal, que é rejeição. A rejeição é onde a gente vai poder compreender melhor como cada candidato, como cada uh, instituto está percebendo a evolução dos fatos, certo? Os números da Genial Quest em primeiro turno são os seguintes. Lula 44%, Bolsonaro 26%, em terceiro lugar Sérgio Moro e Ciro Gomes empatados com 7%, Dória vem em seguida com 2%, Janones com 2%, Tebet com 1%, Felipe Dávila do Novo com, Luiz Felipe Dávila com 0%, 8% branco e nulo, 5% indecisos. Esse é um cenário mais recheado. O segundo cenário, o segundo cenário não é tão interessante, não. Ele tem pouca variação. Que coloca o Eduardo Leite, o Eduardo Leite ele, ele pontua só com, com, aparece com um ponto percentual. Eduardo Leite saindo pelo PSD. Esse cenário 3 ele, ele é também interessante de se ver que ele retira do jogo João Dória, retira do jogo Sérgio Moro, e a gente vê melhor para onde esses votos vão. vão. Esse cenário 3 foram pesquisados somente quatro candidatos: Lula, Bolsonaro, Ciro e Eduardo Leite. Lula teria 48%. Jair Bolsonaro, 28%, Ciro Gomes, 8%, Eduardo Leite, 3%. Aqui, resulta em eleição de primeiro turno. Na verdade, toda essa genial quest mostra um cenário de possibilidade de eleição de Lula em primeiro turno, pois está dentro da margem de erro. A margem de erro do Instituto é de dois pontos percentuais para cima ou para baixo, certo? Então, você vê que está dentro da, da margem de erro. E outro dado interessante de se colocar aqui é que, o Instituto trabalha com pesquisas presenciais, ou seja, o cara encontra as pessoas na rua. E eu estou falando há um bom tempo que a gente tem uma distorção pró-Bolsonaro nas pesquisas por telefone e uma distorção pró-Lula na, nas pesquisas presenciais. Por quê? O voto em Bolsonaro ele está mais concentrado no topo da pirâmide brasileira, no topo da, da pirâmide social brasileira. E por telefone é mais fácil acessar essas pessoas. Porque o cara tem telefone, tem tempo para isso, ele compreende a dinâmica, que é conversar com máquina, você não conversa com gente. Você vai clicando naqueles númerozinhos conforme vai perguntando. Por outro lado, a pesquisa presencial tem uma distorção para a base da pranama social, que é onde Lula encontra o seu maior percentual de votos. Por quê? É difícil acessar os lugares onde a elite brasileira vive. Condomínios fechados, condomínios verticais, verticais e horizontais, tanto faz, mas é difícil você acessar aqueles espaços, canseira, tem que colocar nome, muitos não permitem. Então, acaba abordando de forma maior a base da pirâmide social, enquanto a por telefone consegue concentrar melhor no, no topo desse extrato social brasileiro. Contudo, nunca é demais lembrar, nesse tipo de análise que aqui faço, que o Brasil tem muito mais pobre que rico. Então a distorção na presencial é menor, compreendem? Veja você a diferença. Então, assim, vamos pegar o cenário mais completo, que mais se, se assemelha. Na Genial Quest, em linhas gerais: Lula 44, Bolsonaro, 26, Sérgio Moro e Ciro Gomes, 7. Daí para frente já, já fica muito irrelevante, né? Como está o poder data? A, o levantamento foi feito agora, de 13 a 15 de março, ou seja, até ontem. Lula está com 40 pontos percentuais. Bolsonaro, com 30 pontos percentuais, Ciro e Moro, ambos com 7%. Dória, João Leite, Janones e Tebet, todos com 2%, e Luiz Felipe Dávila, do novo, com zero. Ou seja, Lula, aqui no Poder Data, está com 40%. No anterior, 44% no, na Genial Quest. Bolsonaro com 30%. No, na Genial Quest com 26. Veja você aquela distorção que eu falei dentre o, a pesquisa feita por telefone e a pesquisa feita presencial. A gente observa que sim. O... nós temos um cenário em que Lula tem um desempenho melhor quando a pesquisa é presencial e bolsonaro tem um desempenho melhor quando a pesquisa é feita por telefone. Na espontânea, aquele voto mais consolidado, nós temos segundo a genial Quest, 27 pontos percentuais para Lula e 19 pontos percentuais para bolsonaro. Esse é considerado o voto mais solidificado aquele que a pessoa está já convicta porque ela pode responder qualquer coisa quando perguntado em quem votaria. E ela responde Lula e Bolsonaro, 27% já responde Lula de cara. Então, ou seja, é um voto muito consolidado, muito perto daquilo que o Haddad teve em primeiro turno na eleição passada, que foi 29 pontos percentuais. Bolsonaro com 19 pontos percentuais de espontânea. Um voto muito consolidado que dificilmente você vê pouco espaço para o crescimento de uma terceira via. Agora, a rejeição é que é um ponto interessante de ser analisado e depois a gente vai falar. Os números de segundo turno, mas aqui a gente já sabe que o Lula vence todos quando colocado aqui no nessa, nessa disputa. Eu perdi aqui a questão de da rejeição, mas enquanto eu encontro, vamos falar os cenários de segundo turno na Genial Quest, certo? Como é que estão os números em segundo turno na Genial Quest? Nós temos o seguinte: Lula 54, Bolsonaro, 32. Como é que está na poder data? Lula 50, Bolsonaro 36. Novamente, você vê um desempenho melhor de Lula na Genial Quest do que no Bolsonaro. E eu venho desenvolvendo essa tese há muito tempo, desde o ano passado. Eu estou analisando pesquisa com vocês sempre que saem. E agora vai ficar cada vez mais frequente esse tipo de vídeo, porque vai ser intensificada intensificado a divulgação de pesquisas. A gente vai analisar cada vez mais esses números aqui. No cenário Lula versus Moro, nós temos o Lula. Com 53, Sérgio Moro com 26 na Genial Quest. Na Poder Data, Lula 44, Sérgio Moro com 30. Lula versus Ciro, nós temos 51 a 23 na Genial Quest e 44 a 22 na Poder Data. Lula versus Dória na Poder Data, 47 a 18. Lula versus Dória na Genial Quest, 54, 56 a 15. Você vê assim, a folga é muito grande realmente, a gente tem um cenário de grande tranquilidade para Lula em segundo turno. Na verdade, a disputa real, o desafio real é Lula já tentar fechar a conta em primeiro turno, o que, de acordo com a Genial Quest, não é nada fora da realidade, é um cenário bastante plausível. Vide os números que eu coloquei aqui para vocês. Deixa eu pegar a rejeição da Genial Quest, certo? Veja você a rejeição, Bolsonaro tem 63 pontos percentuais de rejeição, Moro tem 62, Dória 60, Ciro 55, Lula 42, Leite 27, Dávila 20, Tebet 19, Janones 18 e Alessandro Vieira 14, Alessandro Vieira nem está mais na corrida, mas está aqui o número. Gente, de Leite para baixo são candidatos que pouca gente conhece, eles são pouco conhecidos nacionalmente, por isso as rejeições baixas. Entre os mais conhecidos, Lula, Ciro, Dória, Moro e Bolsonaro, a vantagem do, do Lula é muito grande, né? Ele está com 21 pontos percentuais menos a menos de rejeição de, em relação a Jair Bolsonaro e 20 pontos percentuais menos que Sérgio Moro. É Uma distância muito considerável. Não é uma coisa simples de você superar isso. Tem boas notícias para o Bolsonaro? Tem. O governo dele está melhor avaliado. O governo Jair Bolsonaro consegue se recuperar na avaliação, ainda é altamente desaprovado quando você vai observar as nuances, a recuperação de Bolsonaro, mas sim, ele consegue estabilizar a sua piora. Mas não podemos nos furtar que o dado, a manchete é: sim, tem boas notícias para o Bolsonaro, ele está consolidado na segunda colocação, ele não abre espaço para o crescimento de uma terceira via que poderia suplantá-lo e tentar uma disputa em segundo turno com Lula, mas. Outra boa notícia é, é a parou de piorar a avaliação do seu governo e começa uma leve recuperação. Será suficiente ou não para ultrapassar a lua lá em outubro? Sabe-se lá. A gente tem aí uma a, a crise da inflacionária pesada, que isso corrói a imagem de um governo, sempre corrói, inflação, o povo brasileiro, brasileiro odeia inflação, e eu, o, o governo de plantão sempre é destruído quando temos alta de inflação. Além disso, nós temos também... É, aí já um fator positivo para Bolsonaro, o início da repercussão do pagamento do novo Bolsa Família, que subiu o valor, né, foi para R$ e isso repercute também positivamente para o governo. Talvez esses institutos já captaram essa mudança no humor do eleitorado em relação ao Auxílio Brasil, o novo Bolsa Família. Tudo isso está sendo colocado na mesa, tudo isso está sendo avaliado, as qualitativas mostram que a população, é claro, nesse momento de crise, de dificuldade, recebeu muito bem. O, esse aumento do Bolsa Família, chamado agora Auxílio Brasil. Suficiente ou não para ultrapassar Lula para reverter o cenário de eleição? A gente só vai saber disso em outubro. Mas o fato é, até agora, dia 16 de março de 2022, é um cenário em que Lula pode se dar ao luxo de jogar parado. Bolsonaro está numa situação de confortável, confortável no segundo lugar, uh, insuficiente para ganhar, mas também insuficiente para ser retirado. Da disputa em segundo turno, e quem está realmente com o pepino nas mãos é a terceira via. É Ciro Gomes, é Sérgio Moro, é João Dória, é Eduardo Leite, é Simone Tebet e os demais nomes que se colocam nessa suposta terceira via, porque até o momento ela não mostrou viabilidade eleitoral. Quero saber a sua opinião, o que, que você acha de tudo, o que, que você acha desses números, os links para as matérias completas, se quiser detalhar, se quiser os gráficos, tudo, está tudo aqui colado aqui embaixo. Por favor, clique e veja leia para você entender melhor os números os cenários de tudo isso que falei aqui, beleza? Chegou até aqui, meu filho, like, deixe seu joinha, assim como seu comentário aí na sua reflexão sobre as pesquisas, deixe seu like também seu joinha, beleza? Rapaziada, ótima quarta-feira para você e termino com aquele clássico, é nós.